Bom dia. Hoje volto a não ter nem cameraman, nem camerawoman, porque estou em viagem. E, portanto, também não posso fazer lá fora porque o tempo alterna entre a chuva e o sol. Mas vamos lá, agenda 2. Temos aqui duas coisas interessantes. Uma é a redução faseada dos escalões do IRS. A outra são as contas para o orçamento de 2018. Vamos começar pelo orçamento para 2018. Você que está desse lado deve estar a perguntar, este tipo está maluco? Então, falar do orçamento de 2018, nós ainda mal começámos a executar o orçamento de 2017 e já estamos a falar do orçamento de 2018. É verdade. E é verdade porquê? Porque o Governo apresentou na semana passada o Programa de Estabilidade. Como já reparou, nós temos feito uma análise muito atenta e muito premente a esta história do Programa de Estabilidade. E não é para menos. Porque o Programa de Estabilidade é uma coisa, é um documento que é suposto vigorar 4 anos. Mas a verdade é que, e este que nós estamos agora a falar, vai de 2017 a 2021. Mas o problema é que depois isto é alterado todos os anos. E se nós formos ver, e é preciso escalpelizar muito bem as contas que este Governo, e qualquer um quando faz um Programa de Estabilidade, apresenta para os 4 anos. E qual é o problema aqui? É que a questão fundamental é esta. Em 2017, as coisas estão controladas, ao contrário do que muita gente diz. A economia vai acelerar, aliás, está a acelerar no primeiro semestre deste ano. Tanto o FMI como o Conselho de Finanças Públicas espera que no segundo semestre deste ano as coisas abrandem, mas a economia está neste momento a acelerar, já vem em aceleração desde o final de 2016 e, portanto, aqui não há problema. E o que é que isto significa? Quando a economia está a acelerar, está a crescer mais, o Estado vai buscar mais receita. Portanto, qualquer problema orçamental para 2017 está, salvo algum solavanco excepcional, está controlado. Mas o problema começa a partir de 2018 e, sobretudo, a partir de 2019 e 2020, porque aí não se sabe muito bem o que é que o Governo vai fazer. Aliás, há 40% da consolidação orçamental deste período que não está clarificado. E em relação a 2018, voltando outra vez ao orçamento de 2018, para o qual já alguns partidos começam a abrir a pestana, eu já vou falar disso daqui a bocadinho, há um, entre aspas, buraco superior a 1.000 milhões de euros. Ou seja, para as contas baterem certo, faltam ali mais ou menos 1.300 milhões de euros. É muito dinheiro. 1.300 milhões de euros é praticamente uma subida de 1,5 pontos percentuais do IVA. E agora, aqui a questão é, como nós temos mesmo que cumprir estas contas, porque nós já, primeiro já nos comprometemos com Bruxelas, segundo, as agências de rating continuam a ter a atenção em cima de nós, como reparou, nenhuma diz para já que vai subir o rating, a questão é esta, onde é que vamos buscar este buraco, este dinheiro? Ninguém sabe. E o problema é que o Governo também não explica, e como já percebeu, não deve ter muito interesse em explicar. Não é? Porque isto é tudo, vai tudo de mistificações. Reparem, em 2016 era para gastar a tripa fora. Afinal, chegámos ao fim do ano e descobrimos que o Governo cortou 3 mil milhões de euros. Repare como ainda não nos explicou onde é que foram as tais cativações em 2016. Para 2017, as coisas podem quadrar. Agora, a questão é 2018. O que é que vai acontecer em 2018? Não sabemos. E isto é preocupante. Nós não podemos estar a pedir às agências de rating, olha, já está, já, como dizia o ministro Pedro Marques ao jornal Eco ontem, já está na altura de começar a mexer no nosso rating. Não está não, porque só vão mexer no nosso rating quando nós tivermos credibilidade. Ora, a credibilidade adquire-se de nós darmos informações corretas, atuais, cabais do que estamos a fazer. Eu não posso estar a falar do orçamento de 2018 e não saber muito bem de onde é que vêm os 1.000 milhões de euros. Está a ver porque é que não nos mexem no rating? Bem, e agora veja só. Como isto vai ter que ser cumprido, eu vou fazer uma aposta consigo. Nós vamos ter que ir buscar esse dinheiro a algum lado. E das duas, uma. Ou o Governo corta a despesa, ou se quiser, cativa, como fez em 2016, ou então vai ter que aumentar impostos. Você dirá, está bem, já dizia isso em 2016. Pois é, dissemos e cumpriu-se, não é? Também subiu o imposto sobre os produtos petrolíferos. E agora para 2017 também subiu, também criou o adicional ao IMI, está a ver? Ou seja, esta história de que estamos a desagravar e o diabo a quatro impostos não é verdade. Nós pagamos mais impostos e mais grave do que isso tudo é que esta tendência para o aumento dos impostos vai continuar, porque o Estado precisa de dinheiro porque não sabe cortar despesa do ponto de vista estrutural. E isto leva-nos à segunda questão.
O camarada Jerónimo de Sousa, que é uma pessoa que eu tenho encantadora pessoalmente, porque eu tenho um respeito pessoal muito grande, dizia assim, fasear a redução dos escalões do IRS é um objetivo pouco ambicioso. No dia anterior, Catarina Martins, líder do Bloco de Esquerda, também falando sobre o mesmo assunto, veio dizer uma coisa parecida, que é, como isto tem um impacto de 2 mil milhões de euros, veja só, nas contas públicas, isto não se pode fazer já no ano, tem que se fazer em dois. Bom, já viu? E ela disse isto na segunda-feira. Ontem, Jerónimo de Sousa vem dar um salto à frente do Bloco, que é, fazer isto em dois anos é pouco ambicioso. Eu só tenho uma pergunta a fazer. Então onde é que vão buscar os 2 mil milhões de euros? Catarina Martins já percebeu, já caiu na real, como dizem os brasileiros. Ou seja, eu fico muito contente de ver que o Bloco e o PCP, quando chegam ao poder, começam a cair na real. Mas agora eu tenho uma pergunta para o camarada Jerónimo de Sousa. Se é pouco ambicioso, chumbe! Então não é? O governo, o PS não tem maioria, com o Bloco de Esquerda sozinho, não tem. Aliás, o Bloco de Esquerda e o PS não têm maioria, precisam do PCP. Portanto, ó camarada Jerónimo de Sousa, honre lá então o protesto, não é? A contestação e chumbe a medida. Olha, até tem mais uma recomendação. Apresente uma moção de censura, já agora. Está a ver? Ninguém faz isto. Eu ainda não percebi muito bem se é porque tem medo de eleições e, portanto, levar um trambolhão monumental. Toda a gente se recorda do PS em 1987, quando o Dr. Cavaco Silva teve a primeira maioria, não é? Eu não sei se é isto. Se é eles que finalmente estão a chegar ao poder e começam a perceber que a vida é difícil, não é? Parece aqueles filhos que passam a vida a dizer aos pais: é pá, vocês são chatos, me botas de laço, me deixam gastar e não sei das quantas. E depois, quando vão para o terreno e são confrontados com as realidades, aí engolem tudo o que disseram. Isto é um bom sinal. Se for a segunda hipótese, é um bom sinal. Porque significa que nós estamos a chegar à maturidade na vida política portuguesa. Você que está desse lado, alguma vez apostou que o Bloco e o PCP se portariam desta maneira às casas de 12 meses? Olha, eu nunca acreditei. E agora, como começa a acontecer, fico muito feliz com isto. Quero dizer que nós estamos a crescer politicamente em Portugal e que, se calhar, um dia destes podemos começar a falar em grande coligação em relação a objetivos do Estado português, da sociedade portuguesa. Só um pormenor. Já reparou como o Bloco e o PCP dizem que é melhor sair da moeda única, mas depois fazem tudo para cumprir o déficit para não sairmos da moeda única? Voilá! É assim. Olha, esquece o que eu digo e vê bem aquilo que eu faço, o significado que eu faço. Essa é que é a questão. Meus amigos, obrigado pela paciência de me estarem a aturar. Lá mais para a tarde vamos ter uma conversa improvável muito interessante, um setor novo, e até lá. E quanto a SIC, que segue o comentário matinal, até amanhã de manhã. Com licença.